Vamos primeiro da lareira. Onde a lareira está? Só que é estrelado, então vai ser um pouco chato para caçar. Então, Gambari. Pessoal, é o seguinte. Deixa eu atualizar sobre o contexto e que missão onde que eu vou, tá? Eu tô na missão onde a lareira está. Por sorte, eu tinha uma borboleta colada estrelada. E eu tinha escama de Ogopo, mas eles foram usados para fazer aquela isca para pegar peixe naquela missão. Então assim, a escama de Ogopo é um bichão, é um bichinho chato. Então, se eu achar aqui, assim, eu vou cortar com toda certeza, né? Porque vai ser um procedimento demorado e para pegar esse bicho vai demorar um tempão. Então, eu nem sei onde que dropa, eu acho que dropa aqui aproximadamente. Então é na sorte mesmo. Ó, pele de ogopo e carne. Ambos não servem. Olha o que tem aqui. Mataleta Sombra da Noite. Não é tão rara. Aqui, ó. Fazendo uma oferenda. Gostaria de fazer uma? Claro. Deixa eu ver o que eu ganhei. Pedra estelar é uma outra coisa. Deixa eu ver aqui. Nossa. Não vou falar nada. Pensei que fosse uma coisa importante. Não ajudou muito não. Valeu. Aqui. Gostaria de pegar os piques para desbloquear esse de vaso pequeno? Vai, aceita. Tem que ser uma escama estrelada. Perceberam aqui, eu já consegui a escama de Ogopo e também descobri onde que eu encontro essa carne de cogumelo. Não é receita nem nada. Você clica no botão direito em cima do cogumelo, clica em abrir e dropa essa carne. Mas você precisa ter estrelada, isto é, você vai ter que encontrar um cogumelo de molusco ancião estrelado no mapa. Então vai ter mais exploração. Estou em busca agora da carne de cogumelo de molusco ancião.
ele geralmente dropa aqui no Doce de Mer, certo? Aí se eu encontrar, eu vou passar aqui pra vocês a localização exata, tá? Acabei pegando uma missão sem querer. O peça do Enigma. O primeiro foi aqui, no Panto do Okana. Esse aí vai ser, tipo, provavelmente esse vídeo vai ter várias partes, porque tem muitas missões que são interligadas, então não tem muito o que fazer. Sabe, ou quando você é uma pessoa muito curiosa, você fica clicando sem pensar muitas vezes, mas mesmo assim, eu vou cair missão por missão para deixar tudo certinho e não embananar vocês. Mas esse é o início dessa missão, tá? Uma curiosidade, eu não vou ler ainda não. Vamos pra lá, vamos por enquanto fazer outras missões. Ó, curiosidade no... Mais uma missão. Eu pensei que eu ia arrancar a árvore, pegar o mel. Não, é missão do mel. Esse jogo não para de me impressionar. Eu paro em um, eu caio em outro, é normal. Um cogumelo mosca ancião dropa uma pérola negra. Isso aqui eu vou segurar, porque certeza vai ser muito útil para as missões. Dicas de ouro para quem está querendo pegar o cogumelo de molusco ancião, bem como os outros, tá? Aqui nessa parte, na parte de aqui ó, lateral do Caminhos Malvais, dropa bastante esses bichinhos aqui que é cogumelo, certo? Eles dropam todos os tipos de cogumelo, inclusive as estreladas. E como que é complicado dropar, tá vendo? Ele dropa escadaria, música ancião e mais um. Isto é, mas não vem sempre estrelado e não vem sempre o música ancião. Então é farm, paciência que vai dar certo, entende? Enquanto que eu não consigo pegar essa carne de cogumelo, vamos pelo menos te mostrar onde que é o último lugar para você desbloquear. Tá. Acho que é por aqui. Eu acho que é por aqui. Nunca fui. Ah, não, tá me olhando. Não, sem estrela. Ai, ai. Esse cogumelo estrelado é como se fosse uma morena que você está querendo conquistar. É algo complicado. Nunca vai aparecer, e se vai aparecer vai zoar da tua cara. É a vida, rapaz. Esse aí eu vou desperdiçar um. Deixa eu ver, dá pra comer alguma coisa? Ah, pode ser isso aqui, ó. Isso. Semente ainda, oh delícia. Tá, tem que subir mais. Nossa, sem querer.
Tá, gente, aqui é o último lugar. Deslocamento rápido. Aqui em cima, no caminho dos Malvais. Vou liberar porque eu vou esvaziar minha mochila e já vou voltar. Ó, atravessando o bosque, missão atualizada. Sem querer, faça outra missão. Conseguiu a carne estrelada. É tipo, não tem uma regra. Se for um cogumelo cogumelo normal, pode dropar o estrelado. Como que no estrelado pode dropar carne sem estrela. É algo muito aleatório. Mas deu certo. Só vou finalizar essas partes das essências e vamos finalizar essa missão. Gente, sério. Ia dar uma bela sugestão pro pessoal de Singularity de colocar pelo menos no minimapa. Porque desse jeito é um pouco confuso justo esse mapa do Elderwood. Mesmo que você tenha um conhecimento bom dele, você sempre vai se confundir. Então o minimapa é perfeito. Eu te garanto. E é bem intuitivo. Ah, mas aqui é bom. Às vezes, tá? Nem sempre. Bem, vamos dar continuidade. Vejo que você trouxe todos os ingredientes necessários. Ótimo, mano. Por que tem daqui? Eu sou um bom mano. Onde está minha coçada de orelha? Ô, sadomasoquista. Claro. Tá, mas a coçada de orelha com gosto, então eu jogo um doce pra você. Deixe-me misturar esses ingredientes. Um gole disso, uma colherada daquilo. Vai lá, poção instantânea. Basta beber um frasco direto. Ele te teleportará para casa quando quiser. Caraca! A menos que você esteja preso por uma linda alquimista, claro. Sinta-se à vontade para passar na loja e já comprar mais. Quem sabe, talvez eu trabalhe em uma que possa ter portal direto para o meu Bordeaux. Bem, missão concluída, mas como tá tudo junto, então vamos dar continuidade, né? Você fez o pedido do Tarka? Ah, claro que não, meu bem. Quer dizer, logicamente eu já pedi uma das músicas dele no passado. Mas eu prefiro quando meus ingredientes estão entregues por alguém tão adorável quanto você. How did I survive so long without you?